Que trazes aqui, meu filho? A benção, seu pai. Deus te abençoe, meu filho. Eu vim pagar uma promessa para Nossa Senhora das Dores, pela cura de um irmão meu. É, meu filho. A santa até ajuda, mas o que cura mesmo é a fé do coração do homem. Você tá procurando alguma coisa? Sim. Vim cobrar uma dívida do meu patrão. Você vai pernoitar por aqui mesmo? Vou me arrachar por aqui, sim. Você conhece algum lugar onde eu possa passar uma noite agradável? O senhor é de onde? Eu sou do mundo, minha senhora. Mas o mundo é muito grande. Vai até onde a vista não alcança. Mas eu tô virando esse mundo avesso. Tô atrás de um cabra. Pois ele desonrou a minha irmã. Coisa triste. Mas isso também aconteceu com uma das minhas meninas. Pois eu prefiro ver minha irmã morta do que desonrada. E quem é esse homem que o senhor está procurando? Ele é um sujeitinho. Ele se passa por doutor. Ele entra na casa das famílias e desonra as mulheres. Mas o senhor já está vingado pela desonra de sua irmã. O que você está falando? Doutor, doutorzinho. Como? Esteve aqui, sim. E tratou de uma das minhas meninas. Mas morreu. Inocente, por engano. Quem matou foi gente graúda, aqui do povoado. Muito grato, senhores. Muito grato. Com licença. Olha lá! Tá vendo? Já está se oferecendo. Devassa! Sabe quem é? A Maria vai com os outros. Com todos. E ainda pousa de boa esposa, boa mulher, santa. Mulherzinha. Mulherzinha sem vergonha. Fica trazendo esses hábitos da cidade pra cá. Não, tudo estava muito certo. Mulher casada, mulher casada. Marido tão bom, ainda podia fazer um casamento com uma mulher mais madura. Que sabe bom, dar valor. Bom e cego, né? Ainda mata por ela. Muito tolo. Um assassino sujando a mão de sangue por causa de uma sem vergonha, uma sirigaita feia. Se não bastasse o que já fez com o marido, transformar ele num assassino. Olha, você sabia? Olha como se mostra, cada dia com vestido. Deve pior. Gastar todo o ouro dele. Pior que agora tá se engraxando com um caixeiro viajante. Um caixeiro viajante? Muito baixa. Ela é bonitinha, né? Você, tola. Feia, muito feia.
chamou, patroa? Olivia, por favor, entregue esse bilhete pro doutor. Vai rápido. Não vou te dar. Eu não vou te dar. Pra quem que essa desavergonhada mandou você entregar essa carta? Não é da sua conta. Pra quem que você quer abrir? Você não sabe ler. Me solta! O que é isso aqui? Não! Pelo amor de Deus, não! O que é isso aqui? Sou vagabunda! Não. Eu te dei um lar! E você se engalfinhando com esse doutorzinho por aí! Não. É isso! É isso! Pelo amor de Deus. E você? Não. O que você faz pra mim? Ei! Não. Me trai! Não! Sou vagabunda! É isso! Não. É assim que você trai não. Do seu marido! Não! Você vai apanhar! Não. Sua coviteira, o amante do seu patrão, o doutorzinho, ficou morto lá na estrada. E você, eu vou mandar pra casa das mulheres dama. O patrão matou um inocente. Quem desonrou sua casa não foi o doutorzinho, foi o caixeiro viajante. Sabendo que vosso patrão precisa de um ferreiro, essa é a minha profissão. Eu vim aqui para oferecer os meus serviços. Com ferro fere, moça. Com ferro será ferido. Chega disso, homem. Vai-te embora. Esquece essa tua vingança. Chega de tanto sangue derramado. Esse seu ódio não vai trazer seu irmão de volta. Vou te contar uma história, moça. Quando eu era rapaz, minha mãe ficou muito doente. Meu pai contraiu dívidas para poder tratar a doença dela.
A dívida aumentou, moça. E o credor mandou matar meu pai. Porque ele não conseguiu quitar essa dívida. Uma desgraça. O ódio cresceu dentro de mim. Ao ver minha mãe muito doente. E meu irmão, ainda muito pequeno. Um dia, um homem que devia dinheiro para esse mesmo credor, ele me procurou e me ofereceu dinheiro para que eu liquidasse o caso. Eu aceitei o serviço por vingança. E desde então, eu fiz muitos outros serviços sem que meu irmão soubesse. Com isso, paguei todos os seus estudos até que ele virasse doutor. É uma história bem triste, mas ainda assim, a vingança não é a saída. Eu vim pra cá pra poder vingar a morte do meu irmão. Mas agora eu encontrei um novo motivo pra mim continuar vivendo. Então me dá uma prova disso. Esquece teu ódio e... Não me peça isso. É uma questão de honra. Mas eu te prometo, essa é a última vez. Mas é muito perigoso. O capataz é um homem frio, ardiloso. Eu nunca falei. Sou muito bom nesse serviço. Se eu não voltar, me faça um favor. Enterre essa cruz no meio da estrada, junto do meu irmão, em minha memória. Mas pode ficar tranquila. Eu tenho tudo planejado. Meu plano é o seguinte. Hoje, o Capitão Bento e o Capataz, eles vão sair